A começar, deveremos ter o cuidado no modo de confecção. A máscara caseira deve ter o tecido adequado e o tamanho adequado ao formato do rosto de cada um. Antes de usar a máscara, é importante que ela seja higienizada, lavando com água e sabão e deixando depois de molho com água e um desinfetante por pelo menos 30 minutos. Depois, a máscara deve ser colocada no varal, de preferência em um ambiente arejado. Quando estiver seca, é importante passar o ferro quente. E depois, se você for colocá-la diretamente ao rosto, com as mãos higienizadas, coloque no rosto, sempre evitando tocar o rosto, usando pelo elástico por trás da orelha. No caso, se você não for usar imediatamente após ter passado, é importante que ela seja guardada em um recipiente fechado, né? Pode ser um saquinho plástico ou um potinho, desde que estejam limpos. E a hora do descarte dessa máscara? Ah, eu não vou usar mais a máscara, ela já está, né, numa fase que ela já não está servindo mais de proteção. É importante que ela seja depositada numa sacolinha fechada para ser colocada no lixo. E quando é que eu sei que está na hora de jogar a máscara fora? O Ministério da Saúde recomenda que a gente faça 30 lavagens e depois ela seja descartada. Antes disso, se ela apresentar algum dano, se ela já estiver deformada.